Ai, ai, Já deve estar quase. ai. Ai, ele está com a nossa câmera. Guga, sai daí. Estás! Cuidado! Ai, ai, ai. Gugas, podes levantar, está a fazer manobra. Nem quando estou a ver assim. Porque eu aqui ainda não consigo filmar nada de frente. Deixa eu ver. Senão não, dá, não consigo levantar mais. Ok. Está bom. Cacalhofa. Única atenção, estás a ver aqui mais um? Ah, sim. Está com a exposição um pontinho a mais. E eu vou ter que mexer. Já está a fazer? Não é aqui que se mexe. Mais? Isto tem que estar sempre, mas sempre, mas sempre no 50. E isto é que tem que fechar. Já que pudeste, vou fechar agora isto então.